Puxar essa cara, tem jeito.
Assistir um jogo outro dia, mas é muito pancadaria. Não, mas não tem o jogo em si mesmo, que é muito difícil, daí, porque eu não consigo marcar gol. Eu louco, o jogo que eu assisti foi muito difícil. Sei gramas, nossa, eu comprei, mano, deu uma, depois eu vou comprar.
Brown também, logo logo aí vai entrar tudo em promoção. Pô, não é mais do Batman, velho. Não, o que é? Da Aventura. Ah, o que é isso aí, da Hora da Aventura? Ah, eu só que a gente tinha uma massa que tinha lá, né? O Jacob King. Eu tô com medo, mano. Eu tô com saquinho.
Ele é burro, ele é ruim. Boa!
pescoço. Pega aí, pega aí! Thank you.
moleque é o de menos. Agora já era o perdido. Thank you.
Ele tomou um soco na cabeça. Ela falou? É, não sei o que lá do Nicolas, ele é o melhor do time. O cara que caiu lá. Saca ele, cara. Saca ele. Saca, caralho!